Começou na semana passada a segunda fase de revitalização do Parque Capivari, principal ponto turístico de Campos do Jordão. A revitalização faz parte da concessão do parque, que teve como vencedor o consórcio Eco Campos. Com isso, a concessionária deve injetar mais de 35 milhões de reais em sua revitalização. Ela contempla a instalação de um novo tipo de teleférico, novas áreas comerciais, sanitários e uma revitalização do pedalinho e reurbanização do Morro do Elefante, com a construção de um novo mirante e novas instalações no platô. O espaço também vai abrigar o Festival de Inverno e os concertos da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo.